presidente da Assembleia Legislativa de Mato Grosso, o deputado Romualdo Júnior, foi condenado por improbidade administrativa. A decisão é da juíza Ana Paula Gomes de Freitas. O parlamentar terá que ressarcir o erário em mais de R$ 700 mil, além de pagar multa correspondente a 10 vezes o valor da remuneração. O Romualdo também teve os seus direitos políticos suspensos por 3 anos e foi proibido de realizar contratos com o poder público ou receber benefícios ou incentivos fiscais. O processo é referente a um convênio firmado com o Ministério do Meio Ambiente para o município de Alta Floresta, em 2001, período em que o deputado era prefeito do município. O órgão constatou irregularidades porque o então prefeito não apresentou documentos complementares à prestação de contas. A assessoria de imprensa do parlamentar informou a nossa produção que vai recorrer da decisão. Evânia.